Olá, tudo bem? Seja bem-vindo ao Manual de Instruções de Segurança e de Uso da Lareira Ecológica. A lareira ecológica se encaixa perfeitamente em qualquer ambiente fechado sem a necessidade de instalação ou dutos. O combustível etanol não provoca cheiro, fumaça ou ressecamento do ar enquanto a lareira estiver ligada. Ela pode ser ligada e desligada a qualquer momento, com muito mais praticidade do que as lareiras convencionais. Seu combustível não é poluente e hoje é a mais ecologicamente correta do mercado. Não exige manutenção preventiva. Em caso de desligamento da lareira, o combustível restante ficará armazenado e não estragará o queimador. Manual de segurança. Nunca transportar a lareira com combustível quente. Nunca abastecer ou reabastecer a lareira enquanto o queimador estiver ligado e quente. É só quando estiver o queimador desligado e frio. Bom, agora vamos para a parte prática do acendimento e também a instrução de uso para o acendimento da lareira do acendedor. Tá bom? Agora eu vou mostrar para vocês esse ferro aqui. Ele é muito importante porque ele possibilita que você abra a tampa facilmente, com toda a segurança, pela distância. E também que depois, quando você quiser fechar, você vem aqui, puxa e pronto, corta o oxigênio. E a partir desse momento a chama já apagou, já desligou o queimador. Então, como abastecemos com o etanol? É só pegar, encher basicamente quando faltar um dedo mais ou menos para a parte de cima, até aqui a parte da tampa. Quando faltar um dedo mais ou menos, você enche até esse ponto, e aí para acender é muito fácil. É só você molhar com essa ponta aqui, ó, ele que acende, tá? Também com toda a segurança. Você vem aqui, molha um pouquinho, acende, e aí é só você acender e pronto, já acendeu. Já ligou a lareira, certo? Já ligamos a lareira, já acendemos o queimador. Essa é a informação, a instrução da lareira ecológica. E comodidade, conforto para você em casa, nesses dias frios de inverno. Você tem aí a sua casa quentinha, sem custos de instalação, com toda a segurança. E sem poluir o meio ambiente, sem cheiro, sem fumaça. Espero que logo, em breve, você adquira a sua também. Um abraço e até mais. Let it rain, let it pour, let it rain a whole lot more, 'cause I got them deep river blues. Let the rain drive right on, let the waves sweep along, 'cause I got them deep river blues. My old gal's a good old pal. She looks like a waterfowl.